Quem diria que aquela moça, há tempos atrás, na televisão, naquele programa, dizendo que conseguia comunicação com os mortos, seria minha mestre, minha chefe, minha amiga? Quem diria que aquela moça mudaria meu destino e estancaria minhas lágrimas? Essa moça me trouxe respostas, me fez mais responsável por meus atos, e muito mais forte. Essa moça não mudou só a mim. Mudou muitas e muitas pessoas. Continua mudando. Hey, Sonia. Happy birthday. I know you didn't want it shared with everybody, but too bad. You're supposed to be celebrated for everything that you do. And I can't thank you enough for letting me come on this journey with you and bringing all of this wonderful, wonderful stuff to the United States. Especially, we need it so badly. And we're going to have a chance to even bring it someplace else this year, which is just so wonderful. And I'm just thrilled to be able to share this with people that I know and people that I haven't even met yet. So you have a wonderful birthday. And we'll see you soon. Love you. Bye. Oi, Soninha. Feliz aniversário, viu? Tudo de bom pra você. Tô aqui pra fazer um casamento junto com o reverendo Lucas. E aí tô aproveitando um momentinho de folga pra poder te mandar essa mensagem. Você sabe que você é muito, muito especial e importante na minha vida. E o que eu sou... Quem eu me tornei, eu devo muito a você. Gratidão demais, que Deus te abençoe muito, te amo demais. Feliz aniversário, viu? Aliás, eu costumo dizer feliz ano novo, porque é uma nova etapa que começa, né? Eu sei que você não gosta muito, mas estou aqui deixando os meus votos junto com as meninas. Beijo! Quantas pessoas são gratas por todo o seu trabalho? Não tem ideia. E quantas mais estão chegando dia após dia para juntar-se a este trabalho? Acredito que eu posso falar em nome de todas estas pessoas que acolhidas foram pelo seu trabalho. Nós todos reconhecemos que não é fácil mostrar pesquisas na área da TCI. Não é fácil ter uma mente futurista num planeta que ainda engatinha em tantas coisas. Não é fácil bater em porta de peritos que analisam seu trabalho, dão o seu aceite e depois de tantas análises comprovam sim o fenômeno, mas no final, com receio da classe que pertence, dos colegas que vão pensar, muitos não assinam. Papel. Tônia, aqui é a Dama e eu quero te desejar um feliz aniversário, bênçãos e felicidades infinitas para você e expresso também minha gratidão por tudo que você tem feito por mim e por tantas pessoas ao longo da sua vida. Um grande beijo. Oi, Sônia. Acho que metade do Brasil já está sabendo que amanhã é seu aniversário, não só o Brasil como no exterior também. E provavelmente lá do outro lado também.
Então, eu tô passando aqui para te desejar um super aniversário, um super parabéns. E que essa nova fase seja leve, muita paz, muito amor para você, tá bom? Um grande beijo, querida. Oi, Soninha. Quem pediu esse vídeo foi o pessoal de Alpa. Então, se você tiver que brigar com alguém, você vai lá e briga com o Branquelo, tá bom? Que ele tá sabendo de tudo, ele que fez, deu ordens, né? Então, nós não podemos fazer nada. É, tô aqui para te desejar feliz aniversário, meus parabéns, feliz novo ciclo, que você tenha muitos motivos para comemorar nesse novo ciclo que está iniciando, que todos os seus ideais se tornem possíveis aqui no plano da matéria. É, você é luz não só para as pessoas que acessam o seu trabalho, as suas informações, o seu conhecimento, tudo que você traz aí como missão de vida, mas também para os seus voluntários. Eu sou muito feliz de poder acompanhar a sua trajetória, fazer parte desse projeto maravilhoso. Amo muito você, mudou muito a minha concepção de vida desde que eu conheci você. Foi um divisor de águas, de verdade mesmo. Você é muito, muito, muito querida. Viu, minha linda? Te amo. Um beijo, Soninha. Feliz aniversário. Hoje é um dia muito especial, pois é aniversário de uma grande pesquisadora da transcomunicação instrumental. Sônia é uma pessoa incrível que desenvolveu a sua vida a estudar e explorar as possibilidades da comunicação com o mundo espiritual através dos aparelhos eletrônicos. Graças ao seu trabalho e dedicação, a transcomunicação instrumental se tornou uma área de estudo cada vez mais respeitada e reconhecida. Sônia é um exemplo de perseverança, pois já enfrentou muitos bloqueios e críticas no início da sua jornada, mas nunca desistiu dos seus objetivos, além da sua contribuição para a ciência e para o mundo espiritual. Sônia é uma pessoa generosa e amável, que sempre se preocupa com o bem-estar das pessoas ao seu redor. Neste dia especial, quero desejar feliz aniversário e tudo de maravilhoso na sua vida. E mais uma vez, gratidão por fazer parte da sua equipe. Gratidão. Parabéns. Mas o que é um papel diante da grandeza de um fenômeno verdadeiro, autêntico, genuíno, fundamentado, incontestável? Diante de fatos não há argumentos. Minha querida amiga, hoje é o seu aniversário e desejo felicidades, saúde, prosperidade. Gratidão por nos ensinar, por nos mostrar todo o seu trabalho, por compartilhar suas pesquisas, que como resultado nos traz paz em nossos corações e respostas para as nossas perguntas. E melhor de tudo, é a afirmação que nos traz. Sim, existe vida após a vida. Sônia, minha querida, um feliz aniversário para você, um grande beijo no seu coração e parte Brasil. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sonia, happy birthday to you, and many more, happy birthday girl.